Fala, Nenis, tudo jóia? Aqui nós estamos Chique Lique e hoje vai ser um vídeo meio diferente, porque estamos preparando a nossa primeira cesta. E claro, a gente já tem feito algumas vendas online lá na lojinha para muitos que estão acompanhando o canal, mas hoje é um pouco diferente porque é uma cesta aqui local, e além de ser local, com itens mais frescos, itens da horta, além de mandioca, banana, enfim, vocês vão acompanhar esse processo, e para a gente é muito significativo mesmo. É uma etapa que a gente tem buscado, né, superar e conseguir ter contatos com pessoas aqui da cidade. Claro que isso é um pouco dificultado também, porque estamos meio longe, né, do centro urbano, uns 23 quilômetros, mas aos pouquinhos a coisa vai acontecendo e vocês vão acompanhar com a gente hoje. Mas tudo começou quando escolhemos deixar a carreira na engenharia antes mesmo dela iniciar, para rodar o Brasil de bicicleta em busca de novos sentidos. Conhecemos várias experiências com foco em vida simples e autônoma. Agora chegou a hora de colocar a mão na massa e viver de um jeito mais autossuficiente junto da terra. Vamos nessa! E a primeira função do dia, né, porque a entrega da cesta vai ser à tarde, então agora de manhã, é a mandioca, que é o que mais vai dar trabalho dessa listinha. Tem que ir lá, colher, descascar, limpar bem. Então bora lá. E as mandiocas, aipins que vamos tirar, são dessa área aqui. Estão reconhecendo esse talhãozinho? É o talhão onde a gente plantou batata com berinjela e linhas de feijão nas beiradas. Tá bonito, hein? Ainda mais com essa umidade boa. E bora tirar esses aipins. Tem um aqui e os outros mais para baixo. Nesse meio tempo já preparamos as mandiocas, tá tudo lavadinho, uma belezura. E agora é pegar, começar a colher as coisas da horta, porque logo mais a gente vai sair, então as coisas vão mais fresquinhas. E foi o seguinte, né, essa pessoa apareceu interessada, né, ela já conhecia a gente e falou, ah, se vocês tiverem coisas de horta, eu também quero. E aí viemos aqui na horta, demos uma olhada no que nós temos de excedente e que estão bonitos assim, né? E acabamos separando uma listinha e ela escolheu o que ela queria, né? Então tem coisas bem interessantes, ó. 3 maços de cebolinha, 3 maços de couve, 6 alfaces, 4 quilos de mandioca, que no caso não é da horta, mas a gente já pegou. 2 maços de manjerona, 2 maços de rosmarim, 4 quilos de banana, que já estão lá. E para além disso tem as coisas que estão na lojinha mesmo. 800 gramas de bolachinha de fubá caseira, que são uma maravilha, eu sou fã. 1 geleia de amora e 1 pacotinho de semente de tomate cereja. Então bastante coisa. Bora mexer, pegar o que nós temos aqui na horta e não atrasar. Mas sério, dá uma olhada nessa couve. Lindeza demais. Ó, acabei de tirar as cebolinhas, são 3 maços, né? E olha que lindeza, estão muito bonitas. E tem umas gigantes que eu não sei exatamente como que elas ficaram tão enormes, mas tão lindas. Vou mandar umas amostras para essa nossa amiga conhecer. Olha em comparação,
que é esse cebolão aqui, né? Pois é, eu também não sei se ele... É uma área do canteiro que a gente fazia aquela compostagem antigamente, né? Não sei se ele se sobressaiu porque encontrou mais nutrição. E não é cebola porque não dá cabeça. É só a cebolinha. É cebolinha mesmo. Cebolão. Mas não sei também se é uma variedade de cebolinha, né? Pode ter variedades. Talvez essa seja alguma mais graúda, né? Que a gente pegou uma vez também uma muda diferente, se não me engano, na agropecuária. Enquanto isso, né, ele também separando as bananinhas. Acabamos de separar todo o pedido. Olha o tamanho, né? Essa primeira cesta foi realmente bem simbólica. Muita coisa. A mandioca ainda tem que pesar, mas são 4 quilos. 3 maços de cebolinha. Olha, lindo demais. 2 maços de manjerona. Pensa no cheiro que isso aqui tem. 2 maços de rosmarim. Chique também, viu? É parecido com alecrim. Parente. 4 cabeças de alface. 2 beterrabas. Olha o tamanho dela. Lindo demais, né? E por último, 3 maços de couve, né? Isso de coisas frescas da horta. Ainda tem mandioca que tá faltando, geleia de amora e semente de tomate cereja. Então, assim, não temos nem muito o que dizer, só gratidão por esse baita pedido, né? Um pedido desse realmente acaba compensando todo o trabalho, né, de separação, para além de todo o trabalho que já aconteceu de manejo da terra, cuidado com o solo, cobertura do solo, plantio, cuidado com essa planta, rega, agora enfim a colheita, né? Então são muitos processos acontecendo para que isso tudo possa surgir, lembrando, né, no nosso caso, um cultivo sempre orgânico e agroecológico. E quando a gente fala de agroecológico, significa que estamos fazendo o máximo para que o solo seja cuidado durante esse processo. Então a gente quer solo saudável, a gente quer pessoas saudáveis enquanto trabalhadores, agricultores, agricultoras da terra. Por isso a agroecologia é um olhar um pouco mais global, né? Além de pensar em diversidade de planta, não fazer monocultura e tudo o que mais a gente já partilha aqui no canal. E bora correr ajeitar tudo isso aqui para levar. Inclusive, a gente, como é a primeira vez, né, tem alguns obstáculos que a gente precisa resolver no longo prazo, né? Ainda mais com pessoas que se fidelizem, sabe? Que queiram, por exemplo, cestas mais recorrentes. Mas, por exemplo, as alfaces. Como levar de um jeito interessante? Como não colocar em saco plástico, sabe? E também de um jeito que não dê tanto trabalho para a pessoa. A gente pensou em caixa de papelão, mas assim, papelão em contato com o alimento, não sei se vai ser legal. Então agora a solução que a gente tem é o plástico mesmo, aqueles saquinhos de mercado. Não sei se você tiver alguma ideia, alguma sugestão, a gente também a partir de agora, né, dessa necessidade, vamos estar pensando em novas lógicas, porque, né, esses materiais descartáveis de uma única vez é loucura. É loucura, apesar de prático, é uma loucura, a gente precisa vencer isso. E pelo menos o que a gente percebe é que para vencer, um jeito é conseguir fidelidade, porque a gente constrói uma relação com a pessoa, ela entende por que, ah, então a gente pode levar numa bacia, mas ele vai chegar lá, ela vai tirar dessa bacia e passar por um recipiente, ter que guardar. Então pessoas mais conscientes e sensíveis a esse processo, a essa necessidade, para a gente mudar alguma coisa. No fim, achamos uma solução boa. Colocamos basicamente tudo, os alfaces, cebolinhas, couve, nessa caixona muito boa. E claro, vamos já conversar com ela, né, para contar por que dessa escolha, evitar plástico, enfim. Nossa, estou bem feliz com isso aqui. Show demais. E a mandioca vai ficar no saquinho, né? Mas já é um baita avanço. Chegamos para a entrega da primeira cesta.
A entrega da a entrega da primeira cesta realizada, e a gente faz sempre assim. Quando tem uma viagem de carro para a cidade, a gente aproveita o máximo que dá. Para compensar mesmo, né, combustível, carro, gasto, enfim. Daí, além dessa cesta incrível e gigante que a gente conseguiu, agora vamos começar a venda de bananas. Trouxemos umas pencas de banana lá do sítio. Tem o Fer. Salve. A Ju aqui. Oi. De novo, né? E o carrinho de mão que a gente traz em cima do carro, porque o Astra é para isso, né? E aqui tem as bananinhas, umas mais maduras. Vamos tentar vender. É a sorte, né? Umas mais verdes e tudo. Hoje é terça-feira, feriado. Vai ser um teste, vamos ver se as pessoas estão em casa, né? Acreditamos que sim, por conta do feriado. E vamos contando como é que a coisa vai girando para vocês. Olha a banana, olha a banana. Quem não comprar é um... banana. Meu povo, estamos aqui seguindo nas vendas. Está indo legal. Mas é isso, é muito fim do mês. E além de ser fim do mês, é feriado hoje. Mas por ser feriado é bom, né? Mas o problema mesmo é ser fim do mês. Mas igual tá legal, tá legal. Já tem um tempinho que estamos vendendo, mais de uma hora. E mais um pouco a gente termina. Temos fé. Acabamos de chegar da cidade, gente. Que canseira, não é fácil não. Mas deu tudo certo. E claro, né, essa baita cesta, minha nossa, não tenho nem o que dizer. Daí a gente entregou essa cesta e já continuou pela vizinhança ali mesmo, vendendo o excedente de banana que a gente tem. Lembrando que o nosso foco, pelo menos atual, é produzir pra gente, pra nossa subsistência, tentar, né, o máximo possível. E o excedente, que a gente não conseguir consumir, vender, comercializar. E é o que tá acontecendo. E depois de entregar a cesta, saímos por aquele bairro vendendo. Conseguimos hoje, ó, só para vocês terem uma ideia, vender 18,2 quilos de banana prata, que deu em mais ou menos uns R$91. E isso para nós é muito interessante, porque essas bananas estavam sobrando, a gente não tinha muito o que fazer. Claro que, no fim das contas, a gente sempre acaba desidratando quando está nessa situação. E além disso, conseguimos vender granola, banana desidratada, açafrão, doce de banana, geleia de amora, um pouquinho de cada coisa, né? Mas na somatória faz alguma diferença, ajuda a gente a seguir, né? A se manter. E a moral dessa história é contar um pouco da dificuldade que é escoar os produtos, né? Os produtos da agricultura familiar, da agricultura popular. É difícil porque, pelo menos através da minha experiência, a grande questão é que a gente está muito acostumado à praticidade de ir no mercadão e resolver quase a vida inteira. Você vai lá, compra tudo. Limpeza, um docinho, hortifruti, pão, carne, mistura, enfim. Tudo tem lá. E isso, né, é realmente muito prático, agiliza muito a vida, porque você faz só uma ação e já resolve. Ou seja, a nossa dificuldade enquanto agricultores orgânicos, agroecológicos, e com certeza isso é uma dificuldade partilhada entre muitos de nós pequenos, é que nós não estamos organizados. Não tem esse contato efetivo com a comunidade, né? Com a cidade. Claro que no nosso caso é um pouco mais agravado porque estamos num sítio meio longe, mas de qualquer forma, né, essa ausência de organização, ela pega. Porque sem organização popular, sem se encontrar, sem criar laços, a gente mergulha de cabeça na individualização. E isso, pelo menos para mim, né, no meu ponto de vista, não é nada bom. Inclusive, ó, um exemplo, hoje estávamos naquele bairro da cidade fazendo a venda, um bairro grande e um bairro novo, e eu não encontrei nenhum espaço nesse grande bairro para socialização, para o pessoal se encontrar, se divertir, enfim. Não achei, não vi. Pode ser que tenha e eu não tenha visto. Mas não encontrei. Isso é bem sintomático. Acho que só reforça essa fala, né, da ausência de possibilidade de se encontrar, de se organizar. E com essas experiências que estamos fazendo de venda de banana, principalmente, né, no porta a porta, é isso que a gente tem diagnosticado cada vez mais. Ausência de organização. E é muito bom, né? Acho que é necessária essa organização. Porque, pensa, né, a nossa... Um exemplo, nossa banana prata está mais barata que no mercado. E é uma banana de extrema qualidade, orgânica. Vocês sabem que ela é ótima, né?
E o nosso objetivo aqui com esse vídeo foi mostrar um pouco dessa experiência. É muito interessante pra gente porque traz também vivência, né? Vivências diferentes de como é lidar com essa coisa da alimentação, das dificuldades, dos desafios. Um exemplo hoje banal, mas muito presente é tá, vai enfiar tudo em saquinho ou não vai? Vai colocar as cabeças de alface no saquinho ou não vai? No fim conseguimos não, porque era só uma pessoa que comprou, porque a gente tinha uma caixa para levar, mas se não fosse isso, como fazer, né? Então a gente vai se deparando com esses desafios e vamos pensando em soluções, né? Em possibilidades, partilhando isso aqui, a gente vai construindo um conhecimento, vocês vão dando ideia e a gente vai melhorando, né? Acho que o objetivo é esse. E além de melhorar, divulgar, fortalecer a agricultura agroecológica, que é a agricultura que produz comida enquanto regenera solo, regenera ambiente, mantém a vida, né? Não é mesmo? Não é mesmo? Não é mesmo? Não é mesmo? Queria agradecer então principalmente aos nossos apoiadores e apoiadoras que fazem a gente conseguir se manter aqui no canal. Se você quiser e puder estar apoiando também, todo o valor é muito bem-vindo. Dá para estar começando com 5 reaisinhos. Isso fortalece essa nossa partilha, as nossas experiências. Lembrando que dia 12 de novembro vai acontecer a nossa live aqui, o sorteio do canal, o sorteio que já tem alguns meses que a gente tá falando, faltam poucos números, deixa eu conferir aqui. Restam 86 números disponíveis, meu povo, bora lá que ainda dá tempo, até dia 12 tem água para rolar embaixo dessa ponte. E lembrando que metade do valor arrecadado é pra gente fazer melhorias no canal, pagar a dívida, né, daquele quase golpe que a gente caiu. Tem um vídeo aqui no canal falando disso. E a outra parte é pra gente conseguir dar os prêmios, que são prêmios muito interessantes, tá? Primeiro prêmio, uma vivência aqui com a gente. Tem muita gente que assiste, que gostaria de vir participar, conhecer a gente. Tá aí a oportunidade. 7 dias de vivência com a gente, mais um plus aí, um passeio para as cataratas do Iguaçu, que estão aqui pertinho e é a coisa mais linda. Segundo prêmio, uma câmera profissional que nós temos aqui, já usamos inclusive e está em perfeito estado, uma Canon T5i, mais uma baita lente, uma lente boa e outros tantos acessórios. Terceiro, uma cesta de produtos agroflorestais e agroecológicos, que é o assunto desse vídeo, coisinhas nossas e de alguns vizinhos parceiros. Quarto e quinto prêmio, surpresa, só para quem estiver ao vivo lá participando que vai descobrir o que, que é, né? Então o link da rifa também tá aqui na descrição. Valeu a todo mundo que já adquiriu, fortalece demais. Nos vemos nos próximos vídeos, meu povo. Até mais. Avante!